Esse jogo não é brincadeira, não. As reações de cada um são imprevisíveis. E, aliás, este é um dos maiores encantos do programa. Sinto, meu pai, que esse meu caminho das pedras preciosas chegou, meu pai, ao fim. Eu quero sair do jogo. Nesse momento, eu estou desistindo do jogo. Com isso, ninguém contava. Estou aqui para te escutar. Ah, cara, eu lance de descobrir algo dentro de você que tem muito mais força do que você mesmo. Tem muito mais importância do seu próprio ser, que é eu descobrir que você já fez o seu lado aqui, mas eu cheguei no fim da minha trilha aqui. Mas isso aí, velho. Desculpa, Brasil. Desculpa, meu pai. E eu vou desistir do programa, entendeu? Eita, maluco! Meu psicológico não vai, não. Mamãe, só hoje. Não, mamãe, pessoal, foi até bom ontem que eu falei com todo mundo. Isso não é feio, não. Isso não é feio. Isso não é feio, não é feio. Da minha parte não vai ser feio, não, não. Da minha parte não. Vamos ser feito, vamos decidir ser. Da minha parte, porque não. Não vou conseguir, bro. Não adianta. Eu já pensei, tá legal. Foi perfeito falar com você. Falei, foi perfeito. Com você, com as meninas. Mas eu te fiz pensar isso? Não, não esquece, não foi você. Ah, bem. Já tô refletindo. Não entrei nessa intenção. Tô amarradão, saindo feliz. Meu pensamento foi concluído aqui dentro. É difícil, porque eu sei que são 90 dias. Alguns aqui estão falando daí hoje. Mas lá na frente vai falar, porra. Pelo amor de Deus. Faz isso não, por favor. Faz isso não, eu não quero me despedir de você, não vai não, por favor. A gente vai se ver daqui a um mês. Tá, não faz isso não, Tatá. Eu não quero mais, gente, pra mim não dá. Eu, tipo, tô feliz indo, sabe? Só me desculpa. Faz isso não, Tatá. Para de ficar triste, hein? Pelo amor de Deus. Eu, hoje, tô desistindo do programa. Era um grande sonho pra mim, mas aqui dentro eu descobri que eu tenho outros sonhos. E que às vezes é muito difícil. Eu descobri que eu não tenho maturidade para ficar longe das pessoas que eu gosto. Eu achei que eu conseguiria, mas eu não consigo. Eu sou muito mais frágil do que eu imaginava. E para mim chegou uma hora que eu comecei a perder um pouco minhas referências. E eu acho que chegou um ponto que não vale tudo por 1,5 milhão. Então agora eu vou buscar os meus sonhos de outra forma e ficar perto da minha família, que é o que eu mais quero. Eu estou desistindo do programa Big Brother Brasil 16 devido a motivos de saúde do meu pai, que está em estado grave em Natal. E realmente eu não posso dar as costas a isso, é o meu pai, eu preciso estar do lado dele. Ele pode ir embora, eu preciso vê-lo, eu preciso vê-lo. Passando na sua cabeça. Eu estou triste por você. Eu tentei de todas as formas. Tá bom, Lucas. Eu não quero tentar, se for desse jeito. Se eu tiver que me expor, se eu tiver que me humilhar, por favor, vai quem ser eu. Pelo amor de Deus, cara, acende essa luz, cara. De novo isso, gente. É de novo isso. É isso que o povo vai perguntar, mano. E todo mundo vai entender isso aí, tio. Deixa eu ir embora, pelo amor de Deus, cara.
Gaga! Não, Gaga! Meu ápice, Gaga, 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 Gaga! Não, Gaga, véio, não, filho, Gaga. Não. Fazia muita falta aqui dentro. Muita falta. Fica bem, né? Fica bem. Gente, eu sou Bruno Gaga, estou desistindo do programa do BBB 23. Cheguei meu ápice da ansiedade, coisa que eu nunca senti lá fora. Bateu muita tristeza, bateu saudades, foi infinitas emoções e tipo, eu não estava suportando mais. E por isso que eu decidi apertar o botão da desistência. É uma pena pra mim, mas eu só quero me sentir bem, só quero me sentir melhor.